Bem-vindos ao Albergue! Eu sou o Ed, esse é o Albergue Nerd e hoje vamos falar de A Chegada. O Albergue Nerd. Primeiramente, quero lembrar: se ainda não são inscritos no canal, para se inscreverem, ativem o sino das notificações para não perder nenhuma atualização. E claro, curtir e compartilhar esse vídeo. A Chegada é um filme de drama e ficção científica de 2016, que aborda viagem no tempo, alienígenas e levanta questões filosóficas muito interessantes. Mas por que estou falando de um filme de 4 anos atrás? Bom, não tive a oportunidade de falar sobre ele no canal e acho válido falarmos de bons filmes, independente de quando eles foram lançados. Fora isso, Dark teve a sua última temporada exibida recentemente e achei legal trazer aqui uma dica de um filme inteligente que aborda essas questões do tempo também. Por fim, nesse momento que os cinemas ainda estão fechados, acho importante trazer boas dicas de coisas para se assistir no serviço de streaming. E A Chegada está no catálogo da Globoplay. Mas sobre o que é esse filme exatamente? Bom, certo dia, 12 naves alienígenas enormes chegam à Terra e começam a pairar em diversos lugares ao redor do globo. Good morning. Today we are talking about romance languages. Any news you want to share? 8 hours after landing, there's still no signs of first contact. The objects measure at least 1500 feet tall. Então eis que surge, para minha imensa alegria, Amy Adams em tela. Ela vive a doutora Louise Banks, uma linguista que é convocada pelos militares para estabelecer comunicação com os alienígenas. E esse já é um elemento do filme que eu considerei excelente. Os alienígenas não chegam na Terra falando inglês e nem usando o famoso tradutor universal que diversas obras possuem. Eles, além de não se comunicar verbalmente, possuem uma forma de escrita muito interessante. O que obriga Louise, junto com seu parceiro Ian Donnelly, interpretado pelo Jeremy Renner, a fazer um esforço tremendo para compreendê-los e se fazer entender. E boa parte do filme é isso, Louise e Ian tentando decifrar aquela linguagem e estabelecer comunicação com os alienígenas. E pelo menos para mim, isso nunca fica enfadonho ou cansativo como eventualmente possa parecer. Muito pelo contrário, acaba deixando a história mais verossímil. Afinal, uma forma de vida alienígena teria uma forma muito diferente de pensar e se comunicar. Além disso, a protagonista Louise tem sua própria jornada, começando com uma linda e triste sequência de abertura que me remeteu até um pouco ao Up da Pixar, porque conta toda uma história em poucos minutos, indo da alegria ao luto. Depois disso, paralelamente a essa pesquisa linguística dos alienígenas, vamos vendo mais e mais pedaços dessa história de Louise. E conforme se revela o objetivo dos visitantes na Terra, vemos como isso se conecta com a história da protagonista que estávamos acompanhando. No começo do vídeo, eu citei que um dos temas abordados aqui era o conceito de viagem no tempo. E é nesse momento que ele ocorre de uma maneira muito inteligente. Não vou detalhar aqui a viagem no tempo, apesar que pelas regras da internet, 4 anos já me autorizariam a dar todos os spoilers. Mas quero deixar para quem for assistir a mesma sensação que eu tive assistindo. Basta dizer que essa viagem traz uma reflexão muito parecida com o filme Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças, onde o amor e uma jornada repleta de coisas boas faz valer a pena que tudo ocorra, mesmo que acabe e o desfecho seja triste. Quando uma pessoa parte, ela nunca vai embora de fato. Ela está presente na nossa cronologia pessoal e toda a nossa história com aquela pessoa pode ser revivida pelas nossas lembranças, quantas vezes quisermos. Então fica a dica para quem está de quarentena, A Chegada, um filme que aborda dois temas que podem até ser considerados batidos, viagem no tempo e alienígenas, mas o faz de uma maneira muito inteligente e criativa. Além disso, uma baita protagonista com uma linda jornada e vivida pela Amy Adams.
curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal se ainda não são inscritos. Não se esqueça das redes sociais, Alberg72, Instagram, Twitter e Facebook. Sigam e curtam a gente lá. Nos vemos no próximo vídeo e que a força esteja com vocês.